Olá a todos, uma boa noite. Aqui no Mato Grosso do Sul ainda, digamos que é boa tarde, quase boa noite, né? São 5h30 em ponto. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje a gente vai falar sobre uma temática bastante importante e atual, né? Que é a divulgação da ciência nas redes sociais. Para quem não me conhece, eu sou a professora Silvia, sou farmacêutica. Atualmente eu sou docente do programa de pós-graduação em Meio Ambiente e Desenvolvimento Regional da Uniderp de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Também sou coordenadora da pós-graduação em Práticas Integrativas e Complementares em Saúde da Novo Oeste, aqui em Campo Grande também. E faço parte do Grupo Técnico de Pesquisa Clínica, que vai se transformar agora no início do próximo ano em grupo técnico de práticas integrativas e complementares em saúde do Conselho Regional de Farmácia. Então, para mim é um grande prazer estar aqui hoje com vocês. Eu sou a idealizadora dessa capacitação. Então, uma vez ao ano eu tenho feito essas capacitações gratuitas para a população em geral, para que como forma de levar o conhecimento científico para a população, e é sobre isso também que a gente vai falar hoje. Fiquem à vontade para enviar perguntas no chat, tá? Eu sou a idealizadora, voltando, eu sou a idealizadora, mas nós não podemos deixar de falar aqui que estou representando, né, enquanto idealizadora, o programa de pós-graduação, nós chamamos de MDR, do qual eu faço parte da Uniderp, em parceria com o Conselho Regional de Farmácia e Federal de Farmácia também, que nos apoia em todos os eventos. Então, eu vou compartilhar aqui com vocês os meus slides para a gente começar a conversar um pouquinho sobre essa temática. Como divulgar, eu trouxe aqui como divulgar a fitoterapia nas redes sociais, mas a gente vai falar de uma forma geral, como divulgar ciência nas redes sociais. Espera só um pouquinho. Precisa abrir de novo aqui a apresentação. Só um momento. Se alguém tiver alguma pergunta, pode ficar à vontade, tá? Enviar no chat. Hoje vai o Matheus vai estar ajudando a divulgar aí para vocês, o link de presença. Tá, e vai me repassar as perguntas que vocês fizerem, porque eu não consigo falar aqui e acompanhar o chat ao mesmo tempo, mas vai ter alguém me auxiliando. Deixa eu compartilhar. Vou ter que abrir no outro formato. Pessoal, eu vou abrir no formato que vai ficar com uma bordinha ao redor. Mas vou abrir assim mesmo para a gente não atrasar. Bom, então, a temática hoje é como divulgar a fitoterapia nas redes sociais, um caso de sucesso. Então, eu vou contar para vocês um pouquinho da minha história com o Instagram, que eu tive um pouco de sorte, eu falo que, na verdade, muita sorte de ter viralizado meu Instagram, mas eu vou explicar por que que viralizou e explicar o que que precisa para manter os seguidores, tá? Então, em primeiro lugar, para eu não esquecer, eu até deixei ali embaixo, nesse slide, o título. É uma palestra que teve, está gravada no YouTube, Comunicação Científica, Como Falar Mais Alto do Que a Desinformação. Então, se vocês procurarem por esse título, vocês vão ter acesso a essa palestra, vale muito a pena assistir, que é justamente sobre essa temática popularização da ciência, que é o que eu vou explicar para vocês hoje, o que que isso significa. Mas antes da gente falar necessariamente sobre isso, eu quero explicar para vocês o seguinte: eu quero que vocês observem essa figura que está na tela de vocês. Observe que existe o antes e o depois, que é o agora, na verdade. Então, não sei se vocês conseguem ver quando eu mexo aqui o mouse, mas nesse que na figura do lado esquerdo, observe o seguinte:
Nós temos ali alguns pontinhos laranjados, poucos se comparado ao outro, tá? Então, poucos pontos alaranjados, que significa as informações que nós tínhamos antes. Essas informações, elas eram repassadas para nós, através de veículos muito importantes de comunicação. Então, nós temos ali Veja, Estadão, nós temos Globo. Então, para mostrar assim, essas informações eram repassadas por esses veículos de informação e chegava até nós de uma forma um pouco mais direta. Nós temos ali alguns frutinhos poucos na árvore, bem pontuais. E agora, se vocês observarem a foto, né, da árvore do lado direito, olha o tanto de pontinho laranjado que nós temos lá embaixo, onde estão as raízes. Então, hoje a gente tem um bombardeio de informações. E aí, a gente continua tendo alguns veículos importantes nos trazendo essas informações, mas nós temos muitos outros. Então, hoje nós temos as redes sociais. Tem ali o símbolozinho do Instagram, WhatsApp, YouTube, do Twitter. Hoje em dia nós temos TikTok e eu acho que muitos outros que às vezes eu nem tenho conhecimento. Então, hoje nós somos bombardeados com essas informações. É bom, claro, que as informações chegam até nós, né, que elas cheguem até nós, mas a grande preocupação é como essas informações estão chegando até nós. Pessoal, de vez em quando eu vou dar uma olhadinha aqui. Deixa eu só perguntar, Marcelo, você falou que ficou preta a tela, quer dizer que não está aparecendo o slide? Certo. De vez em quando eu vou dar uma olhadinha aqui no WhatsApp só para ver se está tudo ok, tá? Então nós temos esse bombardeio de informações. E aí a pergunta de hoje é: o que divulgar nas redes sociais? É a pergunta da nossa palestra de hoje. O que divulgar nas redes sociais? E o que que eu quero mostrar para vocês? Que eu, enquanto cientista, né, enquanto pesquisadora, quero divulgar ciência. E é isso que eu vou falar para vocês hoje. Não vou falar de dancinha de TikTok, não vou falar desses videozinhos, né, de, enfim, influenciadores que a gente vê divulgando por diversas informações que não sejam ciência. Hoje a gente vai falar de ciência. E qual que é a grande questão para nós que queremos divulgar ciência nas redes sociais? Olha essa pergunta que está marcada aí em azul. Como falar mais alto do que a desinformação? Então, essa é a grande questão. Como que a gente consegue driblar tantas fake news? E eu vou passar aqui rapidinho para o próximo slide. Dá uma olhada aqui. Olha o tanto de fake news bombardeando e nós ali, enquanto ciência, com um guarda-chuva, tentando realmente dar conta, né, de sustentar ainda a ciência mesmo com esse bombardeio de fake news. É fácil? Não é. Mas nós estamos na luta para divulgar o uso racional de determinadas práticas, né, como no meu caso, como eu falo da fitoterapia, mesmo com esse bombardeio de fake news. E voltando aqui no slide anterior, leiam comigo aqui o que está nesse quadrinho preto. A razão porque é mais fácil acreditar em teorias de conspiração do que em dados científicos? Qual que é a razão? É porque para entender a ciência é preciso estudar. E essa é a grande questão. Primeiro, nós estamos percebendo que as pessoas não querem buscar informação. Elas querem tudo muito rápido, muito prontamente. A geração hoje é imediatista. Muitas pessoas que querem divulgar informações também não querem estudar. Porque eu vou mostrar para vocês que hoje, para eu divulgar ciência nas redes sociais, eu preciso estudar muito, eu tenho que me dedicar muito. E eu aproveito para falar agora da fitoterapia em si. A fitoterapia, quem fala que não, ai, mas eu acho que não funciona, ai, não, não confio, não. Ah, não, eu acho que não dá para tratar nenhuma enfermidade com fitoterapia. Quem fala isso é porque não conhece, não estuda. Porque se você estudar sobre a temática fitoterapia, você vai ter certeza de que não é crendice.
Nós temos toda uma comprovação científica do uso das plantas medicinais e dos fitoterápicos, tá? Então, muito cuidado, cuidado com onde vocês vão buscar informações, quem está repassando essas informações, isso eu vou falar também. E aí eu quero que vocês vejam também esse slide. Alguns slides eu fui pegando dessa palestra, porque, gente, é realmente uma palestra assim que abre muito a nossa mente quanto essa divulgação do conhecimento científico. Então, alguns slides eu peguei deles. Os cientistas, antes, o que eles tinham que fazer para repassar informações? Eles precisavam ter acesso a alguma mídia. Então, por exemplo, eu tinha que dar uma entrevista para um jornalista, né? Eu tinha que conversar com alguém que fosse, por exemplo, jornalista também, mas que fosse ali divulgar através de da televisão, ou no caso aí, igual está mostrando aqui na figura, divulgar por um jornal. Eu tinha que passar por uma mídia para que a informação chegasse até a sociedade. Hoje nós já sabemos que é diferente, eu não preciso passar por ninguém. O que eu quiser que chegue até a sociedade, eu vou fazer chegar. Pode ser pelo meu WhatsApp, né? Pode ser por essas diversas redes sociais. Então hoje a informação ela chega muito mais rapidamente até a população. Só que quero aproveitar que se tiver algum cientistas ou quem quer ser cientista, quem quer divulgar um trabalho realmente mais sério, vamos chamar assim, nas redes sociais, não se sintam pressionados e obrigados a somente vocês serem os responsáveis pela divulgação da ciência. Então, nós cientistas, sim, nós estamos sendo cobrados e nós estamos nos cobrando também, com que essa. Eu tenho a necessidade de levar todo o meu conhecimento para a sociedade, mesmo sem cobranças. Mas a gente tem tido cobrança também. Então, por exemplo, a própria CAPES tem exigido que nós, que somos de programas de pós-graduação, que a gente leve todo esse conhecimento para a sociedade, de várias formas, eu vou mostrar aqui para vocês. Mas eu também quero frisar que as instituições também são responsáveis por esse repasse. Então, não somos só nós cientistas de forma isolada, tá? Então, eu não preciso carregar todo esse peso em cima de mim. As instituições também são responsáveis e elas precisam nos ajudar com esse repasse de informação. Eu vou mostrar aqui alguns dos caminhos que as instituições podem, né, chegar, trilhar aí para repassar essas informações. Algo que a gente não pode deixar de falar. Vou falar aqui muito enquanto fitoterapia. Conhecimento popular, conhecimento científico. Então, nós usamos muito em fitoterapia o conhecimento popular, porque a gente se baseia muitas vezes no conhecimento popular para que a gente consiga chegar nesse conhecimento científico. Então, eu, Silvia, hoje, o que que eu faço? Eu me baseio no conhecimento popular a respeito de uma planta, eu levo para dentro da universidade e eu tento comprovar cientificamente aquele uso. Então, a população está usando, por exemplo, para melhorar dor de cabeça. Eu vou levar para dentro da universidade, vou fazer testes, muitos testes, vou tentar entender. Realmente ajuda a tratar a dor de cabeça? Por quê? Quem que é responsável? Em qual dose? É tóxica essa planta? Não é? Então, gente, é muito sério tudo isso, tá? Então, nós não podemos nos basear no conhecimento popular? Claro que sim. Claro que a gente pode ouvir todo esse conhecimento popular, mas a gente não pode utilizar planta medicinal nos baseando apenas no conhecimento popular. É isso que eu quero trazer para vocês hoje, tá? Então, muito cuidado com a informação que vocês vão encontrar em redes sociais de pessoas que não se baseiam no conhecimento científico, ou seja, não está comprovado o uso daquela informação que ela está repassando. E aí eu vou mostrar para vocês um exemplo aqui. Maitenos helicifolia é uma planta que com certeza vocês conhecem. Ela é a espinheira santa, muitas pessoas conhecem como cancorosa. Então, hoje, se eu perguntasse, principalmente para as pessoas mais antigas, você conhece uma planta chamada cancorosa?
A pessoa vai falar assim: conheço, a gente usa as raízes para limpar o organismo. Só que esse é o conhecimento popular. E o que que eu quero mostrar para vocês? Que o conhecimento científico nos diz que não são as raízes que são utilizadas da espinheira santa, são as folhas. Inclusive, pessoal, a espinheira santa, ela foi autorizada, foi a primeira planta autorizada para ser utilizada no Sistema Único de Saúde, no SUS, em 2006. Nós temos, inclusive, aqui a espinheira santa no formulário de fitoterápicos, que faz parte da farmacopeia brasileira. Então, a farmacopeia traz aqui como utilizar, como preparar, para que que serve. Então, ela nos diz que as folhas devem ser utilizadas de forma oral para tratar dores de estômago, problemas do trato gastrointestinal, tá? Então, vocês viram qual que é a diferença? O conhecimento popular dizendo para usar as raízes e o conhecimento científico nos dizendo que são as folhas que devem ser utilizadas. E aí, eu quero mostrar para vocês também como nós, cientistas, divulgamos ciência. Não só via redes sociais. Então, de uma forma assim, mais, digamos que, mais fácil para vocês entenderem, como que nós, cientistas, conversamos entre nós mesmos? Então, através de artigos científicos. Nós publicamos artigos científicos com aqueles resultados que nós encontramos, né, nas nossas pesquisas. Só que, qual que é, entre aspas, o grande problema? A população como um todo não tem acesso a esses artigos científicos. Principalmente porque grande parte deles está escrito em inglês. Então, a gente não consegue acessar toda a população com artigo científico. Mas só mostrando para vocês mais um caso de uso popular versus conhecimento científico. Essa é uma planta chamada de Sergênia marginata ou cipó timbó. Ela é indicada popularmente para dores de estômago. E aí, o que que nós conseguimos comprovar? Nós conseguimos comprovar que, ok, ela até ajuda a tratar a dor de estômago, mas se a pessoa utilizar mais do que 14 dias, os sintomas vão piorar e muito. Então, tem que tomar muito cuidado com o uso dessa planta, o uso por muito, muito tempo. Aí, às vezes, muitas pessoas chegam até mim e falam: ah, eu tomo todo dia tal chá. Então, todo dia dela, nós comprovamos nesse artigo que se ela utilizar mais do que 14 dias, ela já vai começar, ela corre o risco, inclusive, de desenvolver uma úlcera. Então, olha a importância do conhecimento científico. Nós, pesquisadores, também divulgamos ciência através de livros, então, artigos científicos, livros. Alguns livros, eles ainda têm esse linguajar mais científico. Esse daqui é um livro que eu publiquei juntamente com os meus pais, que são também pesquisadores, e ele tem um linguajar bem científico. E aqui é um boletim técnico. Tem vários tipos de boletins técnicos, produtos técnicos. Tem aqueles em que nós conseguimos, em que nós focamos mais, por exemplo, em profissionais de saúde, então o linguajar é mais difícil, porque ele é técnico. Mas nós hoje já estamos pensando mais numa forma mais simples para que a gente consiga alcançar a população. Então, esse é um exemplo de um boletim que eu também desenvolvi juntamente com os meus pais, onde nós colocamos várias plantas, colocamos inclusive as fotos delas, os nomes populares, e a gente mostra qual parte da planta que deve ser utilizada. Para que que ela serve? Quais são as contraindicações? Então, isso é muito importante, eu vou mostrar aqui para vocês hoje. Então, essa é uma forma que a gente tem de, no momento onde eu vou, por exemplo, fazer uma palestra, eu levo e entrego para a população. Aqui eu já consigo atingir um pouco mais a população. Nós temos outras formas também. Aqui é um exemplo, a USP, por exemplo, ela tem jornal da USP. Ela não traz somente informações sobre a USP em si, ela traz informações gerais, então ela consegue atingir toda a população. Então, é um jornal científico, só com informações científicas. Tem podcasts também, então a gente consegue levar também conhecimento científico através de podcast. Nós temos, por exemplo, dentro da Uniderp, a rádio da Uniderp, então a gente consegue divulgar informações através da rádio.
Tem várias instituições que, através do site, divulgam ciência também. Então, tem várias divulgações de dados de pesquisa divulgados em sites. Então, a gente tem muita forma de divulgar ciência, mas a gente ainda percebe que essas são formas que a gente ainda não atinge a população. E aí, eu quero mostrar para vocês o que nós chamamos de popularização da ciência. O que é popularizar a ciência? É atingir ao máximo de número de pessoas possível. Então, eu quero levar todo esse conhecimento científico, tudo isso que nós desenvolvemos dentro das universidades, eu quero fazer chegar em toda a população. Pode ser, assim, profissionais, que nem no meu caso, pode ser profissionais de saúde, donas de casa, eu gosto, assim, de trabalhar muito, por exemplo, com pessoas que moram em assentamentos, indígenas, dentre outros. A gente quer levar para a população, e aqui, pessoal, através de redes sociais, a gente consegue, dependendo de como a gente estruturar a nossa rede social, a gente consegue atingir o mundo, não é nem só o Brasil, tá? E aí, aqui, se vocês observarem, eu tenho 101 mil seguidores no Instagram hoje. Eu fiz questão de colocar aqui cientista para realmente mostrar que esse é um Instagram sério e profissional. Então, o meu Instagram hoje, ele é profissional. Me identifiquei farmacêutica, professora, pesquisadora, e eu coloco aqui o que que eu trago no meu Instagram, né? Equilíbrio da mente e do corpo, então não só plantas medicinais. Então, eu trago também algumas dicas de como equilibrar a mente, porque hoje nós sabemos que fitoterapia e várias outras práticas integrativas, elas estão totalmente relacionadas com vários outros fatores, então não só com a doença em si, né? Enfim, então eu trago aqui principalmente fitoterapia no meu Instagram. E aí eu quero mostrar para vocês como tudo isso aconteceu e dar algumas dicas para quem deseja divulgar ciência nas redes sociais. Quais são os detalhes que vocês precisam prestar atenção? Então, eu quero mostrar para vocês rapidamente, contar um pouco da minha história, porque, assim, o meu Instagram, inicialmente, ele era pessoal, completamente pessoal. Postava qualquer coisa, qualquer viagem que eu fizesse, eu postava, mas mesmo assim eu ainda focava em duas coisas, que era o meu emagrecimento. Então, quem me conhece sabe que eu emagreci 40 quilos, mais ou menos, eu não fiz redução do estômago, foi toda uma mudança de estilo de vida, e algumas pessoas me procuram para entender o que que eu fiz para conseguir atingir, né, reduzir, diminuir aí, perder, não vou falar perder, né, reduzir mesmo, eliminar esses 40 quilos. Que quem fala, falam que quem perde acha, né? Eu não quero achar de novo, não. Mas, então, para eliminar esses 40 quilos, muitas pessoas me pedem dicas, tal. Então, na época, o meu foco era esse: dar dicas de emagrecimento, da minha vida, do meu estilo de vida mais saudável. E também, vocês olharem aqui essa fotinha minha com gato, porque quem me conhece sabe também que eu sou gateira, completamente apaixonada por gatos. Inclusive, teve um pequeno momento da minha vida que eu pensei, eu falei, será que eu quero ser farmacêutica mesmo? Eu pensei muito em, de repente, parar de atuar enquanto farmacêutica e fazer a faculdade de veterinária. E foi nesse momento onde eu postava muito sobre gatos nas minhas redes sociais. Só que em 2019, eu consegui entender que não, que eu era farmacêutica e que eu não queria trocar de profissão. E que ser protetora de animais, gostar de gatos, era um hobby, era só uma paixão. Então, foi quando, para eu conseguir assumir isso dentro de mim mesma, eu falei: não, eu preciso assumir tudo isso, e eu resolvi começar pela minha rede social. Aí, eu apaguei todas as fotos, eu até coloquei que foi em 2019, eu apaguei todas as fotos e falei: a partir de hoje, eu assumo meu Instagram enquanto Silvia Profissional. E eu quero que vocês observem esse próximo slide também, a qualidade das minhas postagens, porque, assim, gente, eu sou péssima para fazer montagem, para criar slides. Inclusive, esses de hoje, um colega meu me ajudou porque os meus estavam horríveis. Mas, enfim, o principal era, eu falei, agora eu vou começar a mostrar para as pessoas quem é a Silvia farmacêutica. E comecei a postar algumas frases,
mostrando a importância do conhecimento científico. Vou mostrar aqui para vocês. Comecei a mostrar um pouco do meu dia a dia com as plantas medicinais, porque eu não só ensino, mas eu vivo planta medicinal. Então, tem aqui o banho de assento com barbatimão, que ele é muito bom, porque ele é bom para, por exemplo, fissuras anais, candidíase, e é uma planta que é antimicrobiana. Eu fazia vídeos caseiros, então vejam minhas fotos aí. Olha, se vocês observarem aí a foto capa totalmente cortando minha cabeça, eu não tinha noção nenhuma de estética, de criação de conteúdo, mas mesmo assim eu arrisquei. Eu divulgava também no meu Instagram ou meu YouTube. Na época eu ainda levava bastante para frente esses vídeos no YouTube, mas hoje eu confesso que eu realmente não dou conta, eu tenho ficado mais com o Instagram. E eu comecei a divulgar, então, algumas informações que eu achava que eram importantes e da forma como eu estava conseguindo. Aí eu senti falta de assumir ainda mais essa identidade profissional. Então, a Silvia Farmacêutica. Eu até fiz essa pequena mudança no meu Instagram, mas eu falei, falta algo a mais. Eu quero que as pessoas vejam que isso é realmente sério. E eu quero mais, eu tinha uma ânsia de levar esse conhecimento científico e esse conhecimento todo que eu tenho de planta medicinal para frente. E foi quando eu resolvi criar uma logo minha, pessoal. Então, se vocês olharem nessa camiseta, Silvered, foi uma logo minha criada, né, para mim mesma. Eu tenho várias camisetas para quem me segue no Instagram, então eu resolvi criar camisetas e começar a gravar os vídeos com essas camisetas com a minha logo. Então eu realmente assumi papel de farmacêutica profissional, Instagram profissional, e eu resolvi procurar ajuda de uma agência. Por quê? Então, não que vocês precisem, mas é porque eu, Silvia, não tinha esse conhecimento, não tinha conhecimento de edição de vídeos, de colocar legendas, por exemplo, frases em fotos. Eu queria melhorar isso para que realmente a cara do meu Instagram ficasse assim, chamasse mais a atenção das pessoas. E foi bem no momento de pandemia. Então, olha como essas fotinhas já estão bem mais bonitas, né? Então, aí eu já tinha ajuda da agência. E no momento de pandemia, eu falei, como eu, Silvia, profissional, farmacêutica, consigo ajudar a população. Aí eu quis, então, divulgar aí, pandemia e plantas medicinais. Como que nós podemos utilizar as plantas medicinais na pandemia? E eu vi que as pessoas estavam adoecendo, e aí eu até, juntamente com um grupo de pesquisa, a gente publicou um artigo científico, então, e nesse formato aqui nas redes sociais, eu trouxe também um pouco da informação desse artigo científico, que era como que a aromaterapia consegue te ajudar com esses sintomas de ansiedade em que tantas pessoas estão tendo agora nesse momento de pandemia. Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Falaram que o link da lista não está dando certo. Pessoal, eu vou pedir para vocês esperarem um pouquinho, tá? Aí eu vejo isso já já. Então, eu divulguei principalmente que o óleo de lavanda foi toda uma revisão de literatura. O óleo de lavanda, ele ajudava bastante para esses sintomas de ansiedade, dentre vários outros, mas o da lavanda foi o que mais chamou atenção. Então, foi um momento onde eu comecei a falar para as pessoas: pinga duas gotinhas num pedacinho de algodão, coloca debaixo do seu travesseiro para você tentar dormir melhor, né? A gente sabia que todo mundo estava muito ansioso. E também, pensando no que a COVID, né, atacava, que era o nosso sistema respiratório, eu trouxe algumas plantas que poderiam ajudar nesses sintomas. Então, algumas delas, guaco, que nós sabemos aí que é uma planta que tem o um potencial expectorante. Eu postei também vídeos ensinando a como identificar as plantas medicinais. Quem trabalha com planta medicinal sabe que isso é muito importante. Saber identificar corretamente as plantas medicinais para que a gente não faça o uso errado dessas plantas medicinais, né? E aí eu mostrei dois tipos de poejo, que também são plantas que podem ser utilizadas para afecções respiratórias, então para esse momento de COVID.
Tem a tansagem também, que foi uma planta que eu divulguei, que também é para afecções respiratórias. O próprio peixinho, que muita gente já conhece ele, porque ele pode ser feito assim, a milanesa e comer ele, né? Uma planta alimentícia não convencional, mas o chá do peixinho também é para afecções respiratórias. Então, eu consegui, através das redes sociais, ajudar as pessoas a se cuidarem nesse momento de pandemia. Falei muito sobre plantas que ajudavam a imunidade, então a gente manter a imunidade. Chamei atenção para plantas que não poderiam ser consumidas, ou melhor, que tinham que ser consumidas com muita cautela no momento de Covid. Trouxe também esse momento onde eu, Silvia, profissional, quando eu realmente vesti a camisa da Silva Farmacêutica, eu fiquei pensando, o que que eu preciso levar para a população de informação? E aí, o mais comum é que as pessoas pensem, planta medicinal não faz mal. Qualquer planta a gente pode tomar da forma como a gente quiser, a hora que a gente quiser, porque não faz mal, é natural. E eu queria tirar isso da cabeça das pessoas. Não é porque é planta medicinal que você pode usar do jeito que você quiser. Então, o início do meu Instagram foi chamar atenção para esses fatores. Então, aí nesse slide, percebam que eu coloquei sobre interações entre plantas e medicamentos. Tem muita gente que não faz ideia que isso pode acontecer. Então, olha ali, alho e anticoagulante. Então, por exemplo, se você vai fazer uma cirurgia amanhã, e você está usando cápsula de alho, a grande probabilidade de você sangrar muito mais do que você deveria durante a sua cirurgia. Então, tem que tomar muito cuidado. Então, olha aí um exemplo onde uma planta medicinal, porque o alho é uma planta medicinal, ele com anticoagulantes, ele acaba agindo como anticoagulante. Na verdade, a interação dele é com os anestésicos, tá? Açafrão e anti-inflamatórios. Então, pessoal, é uma regra geral. Qualquer planta medicinal que tenha um determinado potencial, então, açafrão, ele é anti-inflamatório. Então, se o açafrão é anti-inflamatório, para que que eu vou usar o açafrão que é anti-inflamatório se eu já estou tomando um anti-inflamatório? Então, se por algum motivo, por exemplo, meu médico me indicou o ibuprofeno, que é anti-inflamatório, né? Algum anti-inflamatório para alguma enfermidade que eu esteja tendo, aí eu vou falar assim, ai, mas aí vem aqueles bombardeios de informação. Ah, toma açafrão, faz gargarejo com romã, toma alho, toma chá de não sei o quê, e aí começa. E aí pode ter uma interação e você ou piorar tudo isso que você está tendo, ou você cortar o efeito um do outro, tá? Então, assim, não utilizar uma planta se você já está usando um medicamento que tem aquele mesmo efeito. De forma geral, tá? Porque a gente consegue sim utilizar junto, cuidando com doses, cuidando com horário de tomada, tá? Mas o que eu quero mostrar é, os medicamentos podem interagir com planta. A planta pode interagir com outra planta, então eu, Silvia, não sou a favor de garrafadas, tá? É o conhecimento popular que está, né, enraizado em várias culturas, mas que eu, enquanto cientista, não posso concordar, porque é uma mistura de muitas plantas. Chá 30 ervas, eu não concordo, então muito cuidado, tá? Planta medicinal vezes gravidez. Hoje eu recebi uma mensagem de uma seguidora do Instagram. Eu posso utilizar essa planta medicinal amamentando? Ou pessoas também que estão grávidas me perguntam muito. Eu, Silvia, não indico planta medicinal nenhuma enquanto a pessoa está amamentando ou se ela estiver grávida. No meu Instagram, eu chamo atenção para algumas plantas que têm comprovação científica de que podem fazer mal durante a gravidez. Mas muitas plantas a gente não indica por falta de estudo, tá? Então, por exemplo, alho, babosa, calêndula e manjericão são plantas que não podem ser utilizadas durante a gravidez, porque elas podem contrair, forçar, causar um aborto, tá? Tem efeito abortivo. O chá verde, ele é uma planta medicinal que ele inibe a absorção do ferro e do ácido fólico, tão importante durante a gravidez.
Então, são plantas. O tereré também não pode ser utilizado, não pode ser tomado durante a gravidez. Então, muito cuidado, tereré não é água, tá? Tereré é uma planta medicinal, fitoterápico, na verdade, né? Mas deixa esse conhecimento para depois. Mas você está fazendo uso de um chá, tá? Quando você está tomando tereré. Josiane perguntou, por quanto tempo pode tomar o mesmo chá? Josiane, legal a sua pergunta. Inclusive, eu tenho um vídeo bem fixado no meu Instagram a respeito disso. Eu vou falar, vou dar duas respostas, vou responder essa pergunta sua e uma outra de uma vez. As pessoas me perguntam assim, como que eu utilizo essa planta? Então, é muito relativo, tá? É muito relativo, por quê? Porque eu preciso conhecer, eu tenho que conversar com um a um para entender. Você tem algum problema de saúde? Você já faz algum uso de medicação? Você tem alergia a algo, né? Então, eu preciso conversar com o paciente para eu poder falar para ele se ele pode utilizar, por quanto tempo que ele vai utilizar, qual que é a dose que ele vai utilizar. Mas, de uma forma geral, nós falamos em 3 xícaras ao dia. Eu, Silvia, gosto de 15 a 20 dias. E aí, depois dá um intervalo de pelo menos uma semana. Tá? Eu, Silvia. Mas, quando a gente está fazendo tratamento, nós temos plantas, sim, que podem ser utilizadas por 3 meses, por exemplo, tá? Mas, de forma geral, quando a gente não conhece, eu gosto de assim, ó, toma 15 dias, 20 dias, para uma semana, ou, se possível, intercala, toma um dia o chá de uma planta, ou toma outro dia o chá de outra, e aí você consegue tomar constantemente chás. Todos os dias, sendo que você está intercalando, não tem problema nenhum, tá? Plantas tóxicas, gente, a população não conhece, não tem ideia, na verdade, do tanto de planta tóxica que a gente tem. Grande parte dessas plantas ornamentais, lindas, maravilhosas, nas frentes das casas, nos jardins, são tóxicas. E aí a gente vê criança brincando, a gente vê animais mordendo e pode matar. Então tem que ter muito cuidado se eu trago no Instagram. E aí eu quero mostrar para vocês aqui como que o meu Instagram mudou. Olha a diferença da carinha dele que era antes, quando eu comecei a fazer sozinha, e hoje, quando eu estou com uma agência me ajudando, né? Quando eu passei realmente a me preocupar já. Aí, se vocês observarem, tinha muitos vídeos ainda que eu ainda utilizava, não utilizava minhas camisetas. Na atualidade, todas as minhas fotos e vídeos são com as minhas camisetas com a minha logo. Muda a cor, mas é sempre camiseta. Porque a minha ideia foi, e isso é muito importante, qual que é o seu objetivo com a sua rede social? Eu, Silvio, meu objetivo é divulgar plantas medicinais e fitoterápicos e o uso racional. Eu não quero eu não quero mostrar meu corpo, eu não quero mostrar minha vestimenta, eu não quero chamar atenção para isso. Então, eu realmente hoje eu assumi me vestir de uma forma bem mais simples para que isso não seja um chamativo realmente e que seja a planta medicinal. E aí, a gente não pode deixar de falar que o meu Instagram ele viralizou por um vídeo do picão preto, entre aspas, bobo, porque quem sabe sobre o picão preto? Muita gente conhece o picão preto porque ele trata equiterícia, então é uma planta assim muito conhecida. Foi realmente ao acaso que eu resolvi divulgar sobre picão preto, porque lá em São Paulo, sempre que eu vou visitar o meu irmão, em São Paulo, nas ruas, tem muita planta medicinal, eu fico encantada. E eu vi o picão preto, resolvi fazer um vídeo. Só que as pessoas levaram por um lado, né, do nome sugestivo. Meu Instagram viralizou, inclusive saiu aqui até, né, no Campo Grande News, essa matéria, pós-picão preto, a professora viraliza nas redes sociais graças ao nome sugestivo. De início eu fiquei muito chateada, porque eu estava tentando trazer um trabalho sério para o Instagram, e ele viralizou por uma bobeira. Mas hoje eu agradeço porque as pessoas que começaram a me seguir foram pessoas que realmente se interessam por plantas medicinais. E foi assim um choque para mim, eu não imaginava. Eu achei que eu fosse começar a receber mensagens, né, propostas de namoro, de casamento, etc. E não, não aconteceu. E eu tenho mais de 1 milhão de visualizações.
desse vídeo do Picão Preto. Então, claro que de início, nos comentários bobos, mas depois pessoas realmente interessadas no conhecimento das plantas medicinais. Em 4 meses, então, a partir desse momento que eu publiquei o vídeo do Picão Preto, foram 4 meses para eu sair de 5 mil seguidores e chegar a 100 mil seguidores, então realmente viralizou meu Instagram. E aí, esse foi o momento onde eu precisei. E aí é isso que eu quero falar para vocês. Quando a gente pensa em divulgar informações, a gente precisa primeiro, o que que eu quero com isso? Então, no meu caso, eu queria divulgar as plantas medicinais. Eu queria que a população entendesse a forma correta de utilizá-las. Eu queria mostrar para a população como reconhecer essas plantas. Eu queria falar que as plantas não são tão como as pessoas pensam de não fazer mal, elas não são assim tão simples, né? Elas podem fazer muito mal. E eu queria mostrar tudo isso para a população, para a sociedade como um todo, né? Eu estou falando população, mas para a sociedade como um todo. Então, esse era o meu foco. Só que aí eu precisei começar a entender o que que o meu público queria. Porque de início eu comecei a divulgar plantas já conhecidas. Eu comecei lá a postar, por exemplo, a diferença do capim-cidreira e da citronela. Mostrar que tem erva-cidreira de folha também, que é a lipialba. Então, comecei a mostrar tudo muito comum. E na hora que eu postava algo que era diferente, mas diferente não. É que eu postava algo que as pessoas falavam assim: nossa, isso eu achava que era mato. Nossa, isso me lembra minha lembra minha infância. Aí eu comecei a entender o que os meus seguidores queriam. Então é muito importante vocês entenderem o que que os seguidores estão buscando na sua rede social, tá? Então, assim, se vocês hoje abrirem o Instagram, a gente tem Instagram para tudo. A gente tem hoje um Instagram, por exemplo, que eu, Silvia, abro só para ver gato, que eu acho lindo, eu amo. Eu tenho Instagram só para ver gente fazendo palhaçada, ok, não tem problema. E você tem que ver o que que seu público está buscando. E eu entendi que o meu público estava buscando ali dentro não as plantas tão comuns, mas curiosidades. E o público, ele gosta, o meu público, ele gosta muito de ser levado para a infância. De ver que é aquilo que não imaginava que poderia ser uma planta medicinal, é uma planta medicinal, que pode ser comestível. E aí eu fui vendo também que as pessoas me mandavam mensagens com dúvidas e que eu fui sentindo necessidade de mostrar essas dúvidas que eu estava recebendo no privado. Então, assim. Hoje, se você seguir o que aconteceu com o meu Instagram, você vai ter sucesso? Não sei. O que eu posso falar para você é: você precisa entender o seu público. Você precisa conhecer realmente o seu público. E você precisa responder aquilo que o seu público está te perguntando. Então, nesse vídeo aqui que eu postei, que deu aqui mais de, deixa eu ver aqui, mais de 25 mil, não, 255 mil. 255 mil visualizações, né? Eu tive ali interação, até aparece, que é bem legal. Toda vez que a gente clica no vídeo, eu consigo ver quem que comentou, quantos compartilharam, etc., né? Interações com o meu vídeo, quase 19 mil pessoas comentaram, reagiram. Então, foi um vídeo realmente que chamou a atenção. Por quê? Olha que legal. A Ora pro Nobis, ela tem sido muito falada. As folhas delas são muito boas porque tem muito ferro, ajuda a tratar anemia, tem muita proteína. Só que as pessoas não sabem que nós temos várias espécies de ora-pro-nóbis. Então, qual foi o vídeo que eu postei? Se a sua ora-pro-nóbis é a que tem flores rosas, muito cuidado. Por quê? Porque ela tem toxicidade. Ela não pode jamais ser consumida na sua forma crua. E essa é uma planta muito utilizada para cercas vivas. Inclusive, nesse local que eu fiz esse vídeo, foi por esse motivo. Estava formando cercas vivas maravilhosas.
E, mas enfim, aí as pessoas começaram a comentar, mas calma aí, a minha é essa, e eu como. Eu falei, ok, então assim, se você tiver. As pessoas começaram a perguntar, que eu tô lembrando muito assim dos comentários. A pessoa perguntava assim para mim, o que que eu posso ter, né, se eu comer crua? Porque eu tô comendo. Eu falei, você pode ter um cálculo renal, né? Então, eu posso morrer? Depende da quantidade que você está consumindo. Porque várias dessas whoras pronobis, que são coloridas, várias delas, elas têm cristais que podem machucar todo o seu trato gastrointestinal na hora que você comer essa planta. Então, pode ser perigoso? Sim. Tá? E aí, então qual que eu posso comer crua? É essa do lado direito aí, que tem as flores com as pétalas rosa, com esse meio alaranjado. Essa é uma planta que eu falo para vocês que vocês podem consumir crua. As outras, rosa, alaranjada, etc., muito cuidado. Pode consumir? Pode. Com cautela, não em excesso. De que forma? Refogada. Ou não. Primeiro você faz o branqueamento, que você tem que jogar uma água quente e depois você refoga. Eu, Silvia, não gosto de utilizar nada que me fale que pode ser tóxico, que eu tento utilizar com cautela. Eu, particularmente, prefiro não utilizar. Então, eu hoje, no meu dia a dia, eu consumo essa outra da flor branca. Tá? Então, eu não consumo a rosa. E uma pergunta que me fizeram muito: tá, mas a minha não floriu. Floresceu ainda, como que eu sei? Infelizmente, não tem como saber. A não ser que botânicos aí consigam explicar melhor. Mas qual é a minha dica? Em primeiro lugar, você vai perguntar para quem doou a muda para você ou de onde você comprou, se sabe qual que era a cor da planta, digamos, mãe, ou você esperar realmente ela ter flores para você saber qual que é. Porque assim, alguns detalhes são diferentes. Eu percebo que os espinhos de uma é mais alongado do que a outra, tá? Caules, tem uns que são mais grossos, mas assim, nas dúvidas, melhor não consumir. Eu vou olhar aqui se tem alguma pergunta. Ai, desculpa. Vamos ver aqui o que vocês perguntaram, porque como eu tô sozinha aqui, gente, eu preciso ir vendo. Se aceite, tem que emagrecer mesmo? Mas e a galera do se aceite, tem que emagrecer mesmo? Não. É delicado isso. Vai de cada um. Vai de cada um. Eu não me aceitava. Eu não me aceitava e eu ainda tenho algumas neuras, assim, porque ficam. Quem me acompanha no Instagram deve ter visto que há pouco tempo eu postei que o emagrecimento, ele deixa marcas no corpo e na alma. E aí, então, vai de cada um, né? Mas é até bom que a gente fale de emagrecimento para a gente falar que a planta medicinal, ela não vai fazer você emagrecer se você não fizer um acompanhamento psicológico, se você não fizer atividade física. As plantas medicinais, elas ajudam auxiliando o emagrecimento. Então, ela vai ajudar a melhorar o funcionamento do seu intestino, ela vai te ajudar com a ação diurética, né? Então, ajudando na retenção de líquido, mas falar que ela vai ajudar, vai fazer você emagrecer, você deitado no sofá comendo, não vai. Por quanto tempo posso tomar? Já falei. Alguma consideração pela mistura de chás? Sim. Então, como a gente tem essa questão de interação de planta a planta, uma interagindo com outra, algo que eu não gosto. Para que utilizar duas plantas medicinais que são diuréticas? Para que utilizar duas, três plantas medicinais que vai fazer você, seu intestino funcionar? Eu não gosto desse excesso, tá? Então, eu costumo falar assim, que três, quatro plantas misturadas, ok, mas que isso não tem necessidade. O próprio tereré, vocês precisam observar, o tereré, as pessoas, o tereré é uma planta medicinal. Então, se você colocar, as pessoas colocam burrito, hortelã, marcela, ok, você colocar umas duas plantinhas ali, beleza. Mas é o suficiente, tá? Nada de exageros.
O gengibre, colocar aqui que é a única que sei que pode ser utilizada na gravidez é o gengibre. Tem que tomar muito cuidado, o gengibre, ele ativa o metabolismo, tá? Mas o gengibre realmente ele é muito bom, mas eu não sei falar se ele pode ser utilizado na gravidez. E isso foi uma escolha minha também. Isso eu acho que é interessante que eu fale para vocês. Nós temos muitas plantas medicinais. Eu não consigo ter conhecimento de todas. Eu recebo fotos o tempo inteiro e as pessoas me perguntando: ah, que planta que é essa? Que planta que é essa? Gente, não conheço todas. Eu não sei para que todas funcionam. E aí a gente acaba tendo que escolher uma linha, né? Então eu decidi não me aprofundar nessa área de gestantes, por eu achar que é delicado. Porque se acontece alguma coisa com uma gestante, o problema pode-se dizer que o problema foi a planta medicinal. E eu não quero que seja a planta medicinal. Né? Não quero que seja falado que foi, como que eu vou provar, né? Então eu preferi não trabalhar com planta medicinal para gravidez e durante a lactação. Também sou contra remédios do tipo 30 ervas, propaganda dos rótulos, induz as pessoas à compra. Isso está acontecendo muito, gente. Ah, eu acho uma tristeza. Não que eu não concorde com, por exemplo, suplementos alimentares e tal, mas está muito fácil usar hoje planta medicinal de qualquer jeito, sem orientação, e já está começando a ser perigoso. E eu recebi uma vez uma pessoa me ligando pedindo ajuda porque ela tinha parado no hospital com uma semana fazendo uso de planta medicinal. Então é muito sério. Tá? Pode ter realmente grandes consequências você utilizar planta medicinal sem o cuidado devido, tá? Então não caiam nessa de que, ah, usa isso que é bom, usa isso porque eu emagreci, usa isso porque foi bom para o meu câncer. Então cuidado, tá? Muito cuidado. Esse branqueamento pode ser por quanto tempo? Uns 2 minutos mais ou menos? Pode ser isso mesmo. É só questão de você realmente jogar uma água quente, né, para dar aquele choque. E quebra, porque a água quente quebra um pouco esses cristais, tá? Então a gente já dá uma quebradinha ali nesses cristais, e depois, na hora que você vai levar para. Aí vem a palavra cozinhar, mas não é cozinhar, refogar, e aí no fogo a gente quebra mais ainda. Pode ter diferença na morfologia das flores, algo assim? Então, vou ser bem sincera, pode ser que biólogos, por exemplo, saibam diferenciar as horas Pronobis sem ela estar florida. Mas eu não sei. E o que eu sei é, a flor me fala que planta que é, nesse caso da hora Pronobis. Então, eu particularmente, quando a pessoa me manda foto, eu falo, não sei. Não consigo identificar. Porque elas todas têm espinhos. Eu vi que essa que é da flor rosa tem um caule um pouco mais grosso, mas dependendo de onde ela tá, eu já vi também essa que tem flor branca tem um caule um pouco grosso também. Então, na dúvida, não usa. Então, a regra é clara. Pelo memento de fitoterápicos, o gengibre pode ser usado na gravidez. Legal, obrigada, Rafael. Muito obrigada pela informação. No processo de emagrecimento, deixa eu só vou terminar aqui o que eu estava falando, que eu já vou acabar esses meus slides, já termino de responder aqui para vocês. E aí, o meu público começou a pedir para mim assim: eu quero receitas. Aí eu falei: gente, tá, eu não sou o tipo de farmacêutica que trabalho com, por exemplo, desenvolvimento de fármacos, tal, apesar de que hoje, na pesquisa, eu tenho trabalhado, né? Mas eu falava, o que eu vou mostrar para o público? E aí, de repente, eu pensei, eu tive essa ideia e eu vi que os meus seguidores gostaram muito, porque eu dou mini cursos e eu ensino a preparar o sal de ervas, o sabonete medicinal, o vinagre aromático, e eu resolvi filmar um dia dos mini cursos e eu divulguei. Então, é quando eu falo, entenda o seu público. E como engajar o público? Porque isso é muito importante. Eu poderia, por exemplo, em 4 meses ter tido esse crescimento para 100 mil seguidores e não conseguir manter isso. Já faz um ano que eu estou mantendo esses 100 mil seguidores. Então, como engajar? E aí você tem que ir criando, você tem que ser criativo.
Eu resolvi agora há pouco tempo a começar a brincar com os meus seguidores. Perguntar, e aí, que planta que é essa? Fala aqui comigo, vamos conversar, o que que você acha? E aí as pessoas estão gostando muito. Então, toda sexta-feira eu posto uma foto como essa e pergunto: quais são essas duas plantas? Você conhece? Você sabe para que serve? Então, tem sido bem legal. E aqui, ó, como manter? Então, primeiro, conhecer o público. Segundo, ser acessível. Isso é algo que eu sou bastante assim elogiada e foi uma decisão minha. Quando eu resolvi contratar a agência, eles me perguntaram: você quer que a gente responda os seus seguidores lá no chat e tal? Eu falei: não. Falei: não, porque quem tem o conhecimento das plantas medicinais sou eu. Então, eu não quero uma pessoa, porque a agência ela não é obrigada a ter esse conhecimento. Ela me ajuda com edição de vídeo e tal, tanto que eles sempre me mandam para eu corrigir para depois publicar. Então, eu realmente responder os meus seguidores. Então, sou eu mesma que respondo. Então, a gente precisa ser acessível e eu percebi que os seguidores gostam disso. Tem que manter a constância de publicações. Então, hoje, na atualidade, eu tenho três publicações semanais que eu faço no meu feed, fora os stories, que aí eu fico fazendo por conta própria. Escolher a melhor plataforma, então isso também é importante. Já me falaram: ah, você tem que ir para o Twitter, vai lá fazer postagem lá também. Eu até criei uma conta no Twitter, mas, gente, eu confesso que eu nem lembro que ela existe. Eu não tenho costume, eu era muito de Facebook, eu demorei para ir para o Instagram. Mas, assim, você precisa escolher a melhor plataforma para divulgar aquilo que você deseja, tá? Então, aí vai de cada um. O que a gente tem que saber é: são públicos diferentes. Então, qual linguagem eu vou utilizar? Por exemplo, eu já fiquei pensando de ir para o TikTok e fazer dancinha e ensinando planta medicinal. Mas depois eu parei para pensar, falei: ah, mas não é isso que eu quero. Sabe? Então, assim, são públicos diferentes, você tem que realmente ver qual que é a linguagem de cada uma dessas redes sociais e ver o seu perfil, né? E ver realmente aquele seu objetivo, o que que você realmente está querendo. Repassar, né? E qual que é o seu perfil enquanto pessoa mesmo, né? E aqui, para finalizar, eu quero mostrar para vocês o seguinte: algo muito importante que eu fui percebendo. É muito sério você criar um perfil profissional. Por quê? Eu encontrei essa imagem no Google e eu achei que representa 100% do que eu quero mostrar para vocês hoje. A gente se liga aos nossos seguidores de uma forma tão forte e bonita e séria, que é algo muito sério. Por quê? Qualquer coisa que eu disser, eles vão confiar. Então, hoje, se eu falar: você pode comer essa planta, meu público vai comer a planta. Se eu falar: ó, isso daqui é bom para curar o câncer, eles vão acreditar em mim, vão utilizar. Olha, compre isso daqui porque realmente é muito bom, vai te ajudar muito com as suas enxaquecas. Eles vão acreditar em mim. Então, hoje, o meu público, ele confia no que eu divulgo. E isso é muito sério. Então, quem quer divulgar ciência nas redes sociais precisa ter noção dessa seriedade do seu perfil e de levar todo esse conhecimento para frente, tá? Porque a gente se amarra realmente ao nosso público e o nosso público passa a confiar em nós cegamente, ao ponto de não buscar informações assim para saber se aquilo que a gente está falando realmente é verdade, tá? Então, hoje eu, Silvia, divulgo só ciência no meu Instagram, o que significa que todas as minhas postagens são baseadas em artigos científicos, então em comprovações científicas. Gasto, né, com o bom sentido da palavra, bastante tempo formulando as minhas publicações, porque eu preciso ler artigos científicos. Como eu disse, eu não tenho conhecimento sobre tudo, tá? Mas foi realmente uma escolha que eu fiz enquanto profissional, enquanto cientista e por planos futuros também que eu tenho com as redes sociais. Então, gostaria agora de agradecer. Eu vou arrumar o link aqui para mandar para vocês a presença, tá? Eu já vou mandar aí para vocês. E eu vou terminar de responder as perguntas que vocês me fizeram.
Mas então gostaria de agradecer e eu deixei aqui todas as minhas redes sociais. A que eu mais uso hoje realmente é o Instagram, mas eu também tenho o YouTube, que eu espero que logo, logo eu consiga voltar com ele, com mais vídeos. Eu tenho lá o TikTok, uma vez por semana eu divulgo um videozinho no TikTok, mas ainda assim, o mesmo vídeo que está sendo divulgado no meu Instagram, não faço dancinha nenhuma. Eu também tenho o Facebook. Mas eu tenho percebido que o Facebook já não é, né? Já não tem mais essa interação como tinha antes, né? Então, realmente, hoje a minha rede social mais forte é o Instagram. Eu vou fechar aqui para conversar com vocês, para tirar as dúvidas. Enquanto isso, eu vou olhar. Deixa eu parar de compartilhar. Eu vou olhar a questão do link enquanto eu respondo. Sobre a lista de presença, já vou mandar. O que você pode falar sobre tinturas? Confio. A tintura, ela nada mais é do que uma forma de extração das substâncias ativas das plantas medicinais. Então, a gente coloca a planta em contato com álcool. Tem uma proporção exata que eu nunca gravo. Não lembro se é assim. 9 partes para 1, eu acho. Eu acho que é 9 partes de planta para 1 parte de solvente. Eu acho que é isso. Desculpa, eu realmente não lembro. Mas é assim, é a planta em contato com álcool, um álcool que pode ser ingerido. Então, ele, pelo fato de ficar ali em contato, ele consegue extrair as substâncias que vão ser responsáveis por aquela atividade que você vai utilizar a planta medicinal. Então, por exemplo, eu tenho tintura de gengibre aqui em casa. E para que que eu uso? Eu gosto muito de usar para auxiliar no emagrecimento. Como auxiliar do emagrecimento, porque ele ativa o metabolismo. Então, eu gosto de tomar. Antes de ir para academia, por exemplo, eu gosto de tomar também quando eu estou com náuseas, como eu tenho doença de Crohn, vira e mexe, eu estou assim, enjoada. Então, eu gosto bastante de tomar também para isso. Então, as tinturas são realmente excelentes. Gente, que estranho que está normal aqui esse link. Vocês falaram que não está dando certo, né? Vou tentar mais uma vez aqui. Deixa eu abrir aqui o YouTube para postar para vocês aí, tá? Deixa eu postar aqui para vocês um momento. Deixa eu ver o que mais que perguntaram. No processo de emagrecimento, você usou plantas medicinais? Sim, eu usei plantas medicinais. Mas eu falo que o principal do meu emagrecimento foi o tratamento psicológico, tá? Porque a gente precisa entender o porquê a gente come, né? Então, o tratamento psicológico, ele realmente, ele é muito importante. Deixa eu mandar aqui para vocês no chat, me falam se vocês conseguem abrir, senão eu vou ter que criar outro link. Deixa eu mandar aqui para vocês. Para mim tá abrindo na hora que eu coloco aqui. Vê se vocês conseguem abrir, por favor, nesse que eu mandei. Às vezes eu que tinha que mandar, então, para dar certo. Então, continuando com essa questão do emagrecimento, eu pesava 103 quilos quando eu tinha 17 anos. Eu fazia atividade física, aí eu fazia o acompanhamento psicológico. E tem que ter o acompanhamento com nutricionista. Na época eu fiz o Vigilantes do Peso, eu gosto muito do Vigilantes do Peso, que era como se, eu falo que assim, é como se fosse um Alcoólatras Anônimos, mas de gordinho. Uma vez por semana a gente tinha palestras, né, motivacionais, e isso me ajudou bastante. E o apoio da minha família também, sempre me ajudando também com essa questão do emagrecimento, né? Mas o tratamento psicológico, ele realmente é essencial. Mas falando de plantas medicinais, tem muitas plantas medicinais que podem auxiliar. Então, hoje a gente tem plantas medicinais que inibem o apetite, nós temos plantas medicinais que ajudam com a questão da retenção. Eu, na atualidade, tenho tido muita retenção de líquido, então eu gosto bastante da cavalinha, eu gosto do hibisco. Quem tem problema de funcionamento do intestino, né? Também nós temos muitas plantas. Há muito cuidado, gravidinhas que têm problema intestinal, que não conseguem ir no banheiro. Cuidado que plantas
que auxiliam, nós falamos assim, que plantas que têm antracnonas podem ser abortivas. O que que significa? Que essas plantas que são laxativas podem ser abortivas. Então, muito cuidado, tá? Ai, que bom que deu certo. Alguém tem mais alguma pergunta? Ai, não. Olha, o que eu sei da castanha da Índia só eu conheço para varizes. Mas não sei de outra sem ser a castanha da Índia. Manga africana, sim. Já ouvi falar da manga africana para emagrecimento. Tem é o feijão branco. Ai, esqueci o nome científico. Esqueci o nome científico. É o feijão branco, também é muito bom. Porque, assim, nós temos plantas que ajudam, por exemplo, a não deixam a gente, o organismo absorver tanta gordura, né? Aí a questão de açúcares. Enfim, mas eu vejo que o principal, assim, das pessoas, quando vem falar comigo sobre emagrecimento, eu vejo que é muita ansiedade. Então, não acho que é nem questão de tirar o apetite, eu acho que é muito a ansiedade. Então, a gente acaba entrando muito mais com plantas que tratam, né, que ajudam a equilibrar essa ansiedade, do que outras plantas que vão reduzir a absorção de algum alimento. Mais alguma pergunta? Sobre as redes sociais em si, vocês têm alguma pergunta? Vou mandar mais uma vez o fórmula para vocês. Que bom que deu certo. É porque eu tinha pedido, agora eu já entendi que eu que fiz o formulário, pelo jeito eu que tenho que mandar, porque aí outra pessoa mandou e aí não deu certo. Pessoal, muito obrigada pela presença de vocês. Só estou realmente aguardando vocês assinarem a lista. Eu não posso ficar estender muito mais, porque a gente tem esse prazo de manter 1 hora de palestra. Tem uma pessoa também aqui nos auxiliando com essa transmissão para o YouTube. Gostaria de agradecer pela presença de vocês e espero que eu tenha conseguido passar um pouquinho do conhecimento aí sobre da importância, né, dessa popularização da ciência. Que realmente hoje tem sido algo bastante difícil, eu acho que para nós pesquisadores, por esse excesso de informações. Então, eu recebo muitas perguntas no meu Instagram. Ah, é verdade que a romã, garrafada de romã com vinagre é bom, sabe? Então, assim, para mim é bem delicado. Porque eu falo, olha, não, nunca ouvi falar, eu posso dar uma pesquisada, mas o que ajuda muito nesse caso é tal planta, né? Então, assim, eu realmente tenho que ter todo um jogo de cintura para lidar com esse excesso de informações que a gente recebe, né? Então, a dica que eu quero deixar para vocês é isso: para quem quer utilizar planta medicinal, então, tomar muito cuidado com quem você segue, de onde você vai obter essas informações, para quem quer divulgar, tomar muito cuidado com as fontes também, de onde você vai buscar essas informações e cuidar sempre com o fato de levar essas informações de forma racional, a gente fala, né, que é o uso realmente correto e científico, e acho que é isso. É isso, e entendendo o público de vocês, porque o público ele vai nos direcionando, isso que é gostoso, o público nos direciona. Sobre as redes sociais, vergonha como você lidou com essa situação. Perguntaram sobre a questão de vergonha, se eu tive vergonha ou se foi fácil eu romper isso. Até hoje, na verdade, não é fácil. Eu não tenho, por exemplo, vergonha igual que eu estou conversando com vocês, eu não tenho vergonha, mas se eu estou presencialmente fazendo vídeo e tem pessoas perto olhando, eu tenho vergonha. Então, às vezes, eu tenho que lidar um pouco com essa vergonha, sim. Eu já na atualidade já estou acostumada a filmar. Quem me ajuda muito é minha mãe. E assim, ela também não tem conhecimento, nós estamos aprendendo juntas,
tenho assistido alguns vídeos para aprender a melhor forma de tirar foto, de filmar. A gente tem melhorado juntas aí. E quando eu estou com ela, eu me sinto muito à vontade, né? Meu pai também me ajuda bastante. Ele fica na retaguarda, ele não aparece, mas ele sempre ajuda também. Então, com eles eu não tenho vergonha, mas se eu tenho que filmar com outras pessoas, eu tenho muita vergonha. E aí eu tento pensar assim, tá, mas qual que é o objetivo? Então, o objetivo é levar isso, né? Sempre tem algum porquê de estar gravando aquele vídeo. Eu tento focar nisso para eu conseguir gravar o vídeo. Mas dá vergonha sim, às vezes, viu? Que bom que vocês gostaram. Vera falou que está usando tintura de cúrcuma. Cúrcuma é excelente. Depois que nós aprendemos sobre o potencial da cúrcuma em casa, a gente usa cúrcuma. Nosso arroz já não é mais branco, é sempre amarelo. Sempre que eu vou temperar salada, carne, sempre com cúrcuma. Porque, assim, uma pergunta que me fazem, faz assim, tem problema eu utilizar essas plantas na alimentação? Eu vou, por exemplo, me intoxicar? Não vai, não vai porque a gente usa pouco. Utilizando como condimento, não tem problema. Você usar um alho para temperar a comida, alecrim, orégano, manjericão, manjerona, o próprio açafrão, a gente está só salpicando, não tem problema utilizar ele todo dia, sabe? Agora, chás, cápsulas, aí já é diferente, porque aí a gente já está utilizando assim, numa concentração maior, aí já tem que começar a realmente enxergar como medicamento. De nada, pessoal. Então, muito obrigada. Espero que todos tenham gostado. A palestra vai ficar gravada. Se vocês puderem encaminhar para outras pessoas. E qualquer dúvida, é só me chamar lá no Instagram, tá? Que, como eu falei para vocês, eu mesma respondo lá no Instagram. E qualquer coisa, é só mandar por lá. Então, uma ótima noite a todos. E eu enviaremos. Eu não sei se todos receberam, mas a gente está enviando e-mail lembrando sobre as palestras. Então, dessa vez a gente mandou e-mail lembrando sobre essa palestra. A gente tem uma próxima. Eu não tô aqui com a data. Eu sei que vai. Eu acho que vai ser dia 8 de dezembro. 8 de dezembro, uma quarta-feira. Deixa eu até confirmar aqui. 6. Eu acho que é dia 6 de dezembro, gente. Mas enviaremos e-mail para vocês, tá? E eu sempre divulgo ali no Instagram também. Escrever ali, deixe seu like, isso mesmo. Dá um likezinho aí no vídeo. Então, uma boa noite a todos e até a próxima palestra. Tchau! Muito obrigada, Marcos.